É o seguinte, vamos mudar de assunto. Um protesto de trabalhadores na Barra dos Coqueiros, nas proximidades da termoelétrica. Vamos saber os detalhes com Diego Barros ao vivo, que estará na Barra dos Coqueiros. Cadê Diego? Boa tarde, Diego. Olá, Thiago. Boa tarde para você, boa tarde a todos que assistem ao Balanço Geral. É exatamente neste ponto onde o protesto está ocorrendo, mais precisamente em frente ao local onde acontecem as obras da usina termoelétrica. Existe uma barreira policial que a gente pode observar, do choque, rádio patrulha. E aí você me pergunta, onde estão os manifestantes? É só virar para o lado de cá. São todas essas pessoas aqui que estão desempregadas e que fizeram, que estão fazendo esse protesto desde as 5 horas da manhã de hoje. Inclusive, eles estavam me relatando há pouco que houve um tumulto, um conflito entre os manifestantes e também a polícia. Uma das pessoas que está fazendo o protesto, vai conversar com a gente, é esse senhor aqui. Boa tarde para o senhor. Houve disparo de arma, de bala de borracha. O que foi que aconteceu aqui? Então, eu quero saber do governador Jackson Barreto, o que ele está fazendo, o que ele não está vendo, a quantidade de polícia que está aqui para reprimir trabalhador sergipano, a choque, rádio patrulha. Esse pessoal da polícia era para estar na cidade, em Aracaju, na capital, nas ruas. Aqui não tem bandido, não, só tem pai de família que quer trabalhar, levando um amigo da gente aqui preso, e o coronel falou que tinha tirado no joelho dele para deixar ele aleijado. Isso não pode fazer isso com pai de família, não. Eles fazem esse protesto, para você que assiste ao Balanço Geral, porque são pessoas desempregadas e que afirmam que as pessoas que estão trabalhando na termoelétrica, na construção desta termoelétrica aqui na Grande Aracaju, são pessoas que vieram de fora. Daí a oportunidade para eles foi tirada. E é por isso que muitas pessoas, todas essas pessoas, aproximadamente 80 pessoas, estão se manifestando. O senhor teve aqui um ferimento no braço, existe outra pessoa que também teve ferimento. Exatamente. Tiro de borracha, eles atiraram na gente, que era pra gente correr. Expulsou todo mundo daí, quebrou barraca, tiro, bomba, tudo que tinha direito. O senhor está com a lesão no braço, este outro rapaz aqui está com a lesão no tórax, mas mesmo assim vocês vão continuar aqui no local. Existe um afastamento aqui, viu, Thiago, porque eles estavam lá e pela força policial essas pessoas foram obrigadas a ficar aqui. Desse ponto, vocês não podem passar isso. E nós temos aqui tem agenciador vendendo vaga por R$1.000. Entendeu? Eu estava lá em Pernambuco mês passado, a polícia fez a segurança do pessoal lá de Pernambuco, porque eu era de fora, o pessoal de lá botou a gente para correr, que era de Sergipe. Eu sendo sergipano, né? Aqui é o contrário. Aqui a polícia bota os sergipanos para correr. Como é que pode uma coisa dessa? E daí, Thiago, as pessoas permanecem aqui nesse local da rodovia. Eu vou tentar ouvir a polícia militar que está ali do outro lado. Segundo os manifestantes que estão aqui às margens da rodovia, eles não podem passar deste ponto, que foi um acerto já com a polícia militar do estado de Sergipe. E aqui a gente já observa a movimentação policial na entrada da usina, né, na construção da usina termoelétrica, que nós já noticiamos, inclusive, sobre este assunto aqui, sobre esta situação, sobre a construção desse empreendimento no litoral norte de Sergipe. Aqui eu ainda estou à procura de algum responsável da Polícia Militar para nos dar mais esclarecimentos em relação ao que aconteceu aqui na manhã de hoje. E aqui, pronto, localizei ao Tenente Coronel Vivaldi Cabral, que está aqui. Boa tarde para o senhor, seja bem-vindo, estamos ao vivo no Balanço Geral. O que houve realmente? A população, o grupo de desempregados alega que a Polícia Militar chegou aqui com força, feriu pessoas. Qual é a resposta que a PM dá? Olha, é importante deixar bem claro que a Polícia Militar, ela vem para essas ocorrências, para cumprir o que a Constituição Federal estabelece com relação ao acesso aos trabalhadores ao seu local de trabalho. Quando chegamos aqui, as pessoas estavam impedidas de ter acesso ao seu trabalho, e a Polícia Militar fez a liberação do acesso. Existe também uma liminar que proíbe 400 metros o acesso dessas pessoas que estão se manifestando aqui à entrada. Então, apenas foi feito o cumprimento. A prisão que foi feita foi em razão do desacato e de que aquele cidadão estava incitando as pessoas a irem de encontro à ordem pública, e isso a Polícia Militar não permite. Uma das acusações que os manifestantes fazem é que um policial teria dito que ia atirar no joelho de um deles de propósito. Como rebater a essa acusação? Olha, qualquer acusação, ele terá direito de se dirigir até os órgãos
correcionais, a corregedoria e se manifestar. Neste momento, a Polícia Militar aqui para atender uma demanda constitucional. Eu agradeço a participação do senhor ao vivo aqui no Balanço Geral. Então, Thiago, está explicado o motivo dessas pessoas estarem naquela localidade por causa de uma decisão judicial, como o próprio Tenente Coronel Vivaldo Cabral explicou. Eles têm que ficar a 400 metros do local de acesso ao ponto de trabalho dessas pessoas e é por isso que eles estão naquele ponto onde nós começamos a participação ao vivo para mostrar toda a manifestação, tudo o que ocorreu aqui na rodovia, perto já da Barra dos Coqueiros, na região da Praia do Jatobá. O trânsito, apesar de estar calmo, não está bloqueado. Ele está calmo, mas não está bloqueado, como você pode observar nessas imagens. Houve, inclusive, um bloqueio por parte dos manifestantes, mas não há mais. Eles continuam à margem lá da rodovia, no acostamento e parte da rodovia. Inclusive, eu estou observando daqui de longe que existe alguma movimentação, já que quando eu saí de lá, cuidado aqui, só o cinegrafista ao atravessar a rodovia, que os policiais chegaram mais próximos aos manifestantes e eu quero saber o que é que de fato está acontecendo, se é ou não uma negociação para saber se as pessoas vão permanecer aqui ou não. Daí eu vou dar palavra mais uma vez às pessoas que estão se manifestando. O que foi que aconteceu no momento em que eu estive lá? Aconteceu a opressão, né? A opressão, o abuso da autoridade, né? Aqui somos trabalhadores, o grupo aqui é composto de trabalhadores e não de marginais, tá entendendo? Se estamos aqui é porque temos necessidade de estar aqui, ninguém está aqui brincando. Todo mundo aqui tem família, independentemente de qualquer classe ou raça, tá entendendo? Isso aqui é inadmissível, e isso é inadmissível aqui. Sergipe está se somando, o povo está acordando, o povo está acordando. Tá entendendo? Isso aqui é um protesto em prol ao meu filho de 5 anos, que tá em casa me esperando. E sabe lá como é que eu vou voltar? Isso é justo, é? É só isso que eu tenho que falar. E eu espero que resolva. Resolva porque o povo tá inflamado. O povo sente dor na barriga. E vocês enquanto tá aí no ar-condicionado aí, ó. A senhora representa alguma entidade? Boa tarde. Represento sim. Estou vereadora aqui na Barra dos Coqueiros, certo? E quando essa obra da termoelétrica, eles vieram para cá, então nós temos aqui um documento da própria empresa, da Celse, programa de contratação de mão de obra de Sergipe, entendeu? E principalmente aqui do município. Dá prioridade às pessoas que moram ou que nasceram aqui. Isso, aqui no município, entendeu? Sendo que todas as profissões que eles estão contratando, nós temos aqui. Mas o que é que está acontecendo? Eles estão importando do Maranhão, do Piauí, de Santa Catarina, entendeu? Trazendo servente de pedreiro, pedreiro, carpinteiro, soldador. Eles estão trazendo de fora. E o que estão falando, né, é que tem um agente ou agências agenciando esses trabalhadores para cá. Quando que? O que eles estão falando, o que a gente sabe, é que eles estão cobrando R$ 1.000 por pessoas. Então, se tem 700 pessoas de outro estado aqui dentro, tem quantos mil reais rolando aí? 700 mil. Entendeu? Então, isso é o que rola entre eles. Então, como é que justifica trazer mão de obra de fora, de outros estados aqui para a nossa Barra dos Coqueiros? Então, o que está acontecendo é isso. As pessoas estão inflamadíssimas e com toda a razão. Por quê? Porque está tirando o pão dos nossos filhos, entendeu? Para levar para outro estado. Então, a gente precisa fazer alguma coisa. Por quê? Porque o dinheiro para a construção dessa termoelétrica é do Banco Mundial. Tem uma causa do próprio Banco Mundial, que é a compensação, entendeu? E eles não estão vendo nada disso. Eles estão aqui deitando e rolando aqui dentro do nosso estado. Eu agradeço a participação da senhora. Tá aí, Thiago, o registro aqui da nossa equipe ao vivo, direto da localização da Praia do Jatobá, onde os manifestantes permanecem aqui fazendo uma manifestação às margens da rodovia. Thiago, é com você. Obrigado, Diego Barros, pelas informações. É o Balanço Geral Sergipe dando um banho de jornalismo profissional, mostrando o ato, né, o fato no ato, ao vivo, para deixar você sempre muito bem informado, viu? Por isso, recuse imitações, vou logo avisando, tá? Olha, no primeiro bloco mostramos o protesto de trabalhadores sergipanos que cobram oportunidade de emprego na termoelétrica que está sendo construída lá na Barra dos Coqueiros. Bem, as centrais elétricas de Sergipe, responsável pela termoelétrica, informou que 60% dos 936 funcionários são de Sergipe. Esclareceu que o processo de seleção é feito de forma transparente. A empresa informa ainda que está aberta ao diálogo com representantes da sociedade civil, governo e também sindicatos, tá?